aí, pessoal, beleza? Como vocês podem ver, aqui tem uma lâmpada que está queimada. Não está queimada, ela é uma lâmpada de LED que eu tinha trocado e ela tá queimou um dos filamentos aqui. Não é filamento, mas um dos chipzinhos de LED. Olha a potência dessa aqui, ó. Olha só. Quer ver, ó? Olha como ela tá mais fraca, ó, do lado esquerdo. Então eu já peguei aqui uma chavezinha de fenda, uma Philips. E vou trocar, porque eu tinha comprado quatro. Então, como usei só duas, ainda tenho duas sobressalentes. Olha só. Vou trocar aqui para vocês averiguarem. E durou mais ou menos um ano, salvo engano, que ela tá assim queimada. Vou mostrar aqui para vocês. Soltei a peça. Dá para ver que ela já estava seca, um pouquinho mais seco, quando eu usava a luz halógena, né? Aqui tem o código. Pá, não sei se vai pegar. Tem que ser no reflexo aqui. Ó. Ali, ó. Tá vendo lá, ó, lá embaixo, 92, 501, 31, não, 3L000, esse é o código dessa pecinha aqui, ó. Então vamos colocar aqui, vou mostrar pra vocês, olha aí, ó. Ó, alguns chips funcionando e outros já, ó, queimados, todo um lado queimado, ó, e justamente o lado que mais aparecia. É bem apertado aqui, não tem muita folga, eu me lembro que esse aqui parece que tinha mais folga. Mas esse daqui não tem muita folga, tem que girar e soltar, mesma coisa que é gira e encaixa. Então aqui é só puxar a lâmpada, ó. Tira a lâmpada fora. Vamos ver se tem alguma coisa que queimou aqui, ó. Se tiver meio preto que queimou, olha só, não tem nada. Bacana, né? Dá pra ver os detalhezinhos dela. Esse aqui acho que eu tinha trazido do eBay, mas eu tenho há anos parado ela e nunca tinha utilizado. Vamos pegar, vamos botar a nova aqui. Bora lá então, assim, bem na íntegra, aqui na íntegra, canal aqui na íntegra, não quero nem saber. Vou só ligar a luzinha aqui, vamos ver como é que é. Lá, ó, só então colocar retinho ali. Se não ligar, vamos girar aqui, ó. Às vezes ela não liga porque tem um polo positivo e negativo. Eu vou pausar. Deu, tá na mão. Era só trocar a polaridade e segurar com outra mão aqui atrás e empurrar a lâmpada. Sozinho não dava, né? Tinha que pausar. Tudo funcionando agora. Vamos instalar ele direitinho. Aqui, pessoal, eu gostaria de mostrar, ó. Aqui onde é que tá meu dedo, esse buraco é maior. Os outros dois buracos são menores. Então tem a posição. Aqui já deu uma quebradinha porque tá ressecado da época ainda da lâmpada halógena que esquentava. Então aqui tem que ver só a posição e girar para prender. Está no lugar. Já girei ela ali. Tá vendo como sei, ó? Não tem muita margem aqui para puxar. Então tem que cuidar. Aqui tem um gancho, a gente faz assim, deixa eu só ligar aqui, luzinha do celular. Quero comprar uma câmera melhor aqui pro canal, aqui vai ficar show para fazer uns vídeos melhor. Encaixa primeiro lá aquela orelhinha e depois empurra aqui assim. E agora vem com a parafusinha, beleza? Tive que parar a gravação para pegar uma outra chavezinha pequenininha, olha só, porque por causa dessa angulação aqui, ó. Ó, por causa dessa angulação, senão não entra chave aqui, ó. Ó, agora eu consigo parafusar. E mesmo assim tá difícil, mas vamos lá. Deu. Tá na mão, tá instalado. Opa, ó, desligando aqui. Desliguei a luz da garagem aqui pra vocês poderem ver, olha aí. Como é que ficou. Show. Aquele LEDzinho lá então continua queimado, faz 2 anos aí, não vou trocar, não vou mexer, não vou me estressar tentando abrir farol, lanterna, né, no caso, com o pessoal que trabalha com reparação de lanterna, não vou me estressar com isso. Agora ficou show de bola, né, como vocês viram, lembra que tava mais fraquinho lá esquerdo, olha só aí, ó. Ó, agora tá igual, top, né, não precisa desmontar a forração, nada aí, show. Vou deixar agora no final do vídeo aí, dois vídeos do parceiro do canal, Unix Auto Center, juntamente com a Coreia Auto Parts, né, que é do Sun, que eles vendem peças, que eu já comprei, e a Auto Coreia Service de Porto Alegre, mecânica e oficina especializada em carros coreanos. Bora lá, valeu pessoal, aquele abraço, curte, compartilha, comenta, inscreve no canal, não deixe de compartilhar nas redes sociais. Valeu, aquele abração aí.
Onix Auto Center, a melhor oficina de São Paulo de carros coreanos, Hyundai e Kia. E os melhores preços em peças originais e primeira linha. Conversa com o diretor comercial da Onix Auto Center, o Sam. O telefone está aqui embaixo na descrição do vídeo também. Para terem ideia, mais de 40 Aziras são atendidos por mês, fora outros carros coreanos e outras marcas.